Ahí, gala. ¡Wow! Chocolate. E aí? Sim, né? E aí, galera? Vamos descer lá pro fight. Quantas tem? Quantas já? Cinco. Cinco. Deixa eu ver se filma. Ali onde ela tá ali, ó. Aqui, vamos ter que largar ligeiro pra não molhar. Vamos olhar pra cá. Aí, ó. Soltura. Ó, mais pesado, né, cara? Aqui, ó. Pesão, ó. Aqui, pô. Aqui. Fazer vídeo. Pegou esse lado aqui? Aqui, mano, estão tudo aqui ainda, ó.